Contou com 80 pessoas maravilhosas, desde caras desconhecidas a fãs do projeto Darko, que concorreram através do nosso Facebook para participar no vídeo, a Nono, que tinha leucemia e que partiu pouco tempo depois de filmar o vídeo, a um sem-abrigo, a uma série de pessoas tão diferentes, mas que se uniram todas com o mote diz não ao bullying e diz sim ao amor. E portanto esta chama-se Olhos no Chão. Se não conhecerem, vão ao YouTube ver o vídeo desta música, por favor. Porque para mim, esta música não faz sentido ser o vídeo, e o vídeo acho que diz tanto ou mais que a própria música. Chama-se Olhos no Chão. Side.